for my day. Muito boa noite. No ar mais um Master Mix, primeiro Master Mix de 2018, ao vivo aqui com o seu DJ Júnior Carioca, ao vivo no Rio de Janeiro. Depois dessa passagem de ano, espero que tenha sido tudo tranquilo para todos. Tenham curtido com suas famílias,
tenham brincado bastante, com moderação. Que seja um excelente ano para todos nós, depois de 2017 um tanto difícil em todo o nosso país, né? Diante de tantas coisas desagradáveis, que venha um ano melhor. E vamos começar um ano muito bem, com muita música. Master Mix iniciando hoje ao som de Robert Burns, com I'll Be Your Friend. Começando com uma música aí para começar bem o ano, aqui com o seu DJ Júnior Carioca, ao vivaço em facebook.com/JRCarioca e simultaneamente com youtube.com/DJJúniorCarioca. Dá uma passadinha lá no Facebook, um abraço meu amigo Alex Cunha. Feliz 2018 para você e família, meu amigo. Meu amigo Vanilson, meu amigo César Lemos, grande abraço. Ao Wilton Souza, lembrando que eu não consigo ver todos aqui no chat, mas fica um abraço aqui do seu amigo DJ de coração. Vamos lá, seguindo o Master Mix. Logo após a nossa VHT com a primeira música do ano de 2018 com Robert Owens para vocês. Vamos de música. Que seja um excelente ano para todos nós. Um abraço. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. I'll be your friend until the end of time. I'll be your friend until the end. I'll be your friend. Você está ouvindo Master Mix. Until the end. Yeah.
sitting by your side. Through any kind of trialing time, I'll be your friend. I'll be your friend. I'll be your friend until the end. Você está ouvindo o Master Mix. We can have so much fun.
Você está ouvindo Master Mix. House music. This is house music.
music. That's right. This is house music. In this house, there is so much love. In this house, there is so much peace. In this house, there is so much joy. Você está ouvindo Master Mix. Let's go.
Você está ouvindo Master Mix. Watch.
Muito bem, fechando a primeira parte do Master Mix, o sonsaço de Run 5, Make Love. Abrindo esse Master Mix 2018, ao som de muita house music. Que seja um excelente ano para todos nós. 2018 já começando muito bem, ao som de muita música boa. Abraço para o meu amigo Vanilson Ferreira, Rosilene de Jesus, Sininho. Abraço para o meu amigo André Freitas, tá aí dirigindo, curtindo Master Mix. Abraço meu camarada Amaury Hoffman, Fabinho GM, rapaziada lá de Padre Miguel, Bangu. Grande abraço. Abração César Lemos, grande Glaucio. Abraço, querido. Abração pro meu amigo Léo Machado, Sérgio Oliveira, Luque Podrito Pareto. Abração pro meu amigo Leandro Oliveira, que faz aí o Retrodance todas as sextas-feiras a partir das 22 horas lá na Rádio Itaperuna. Grande abraço, Leandro. Abraço a todos os amigos DJs que trabalharam aí no final de ano, tanto no Réveillon, no Natal. Grande abraço a todos, pessoal aí que, através da música, levando alegria a todos em momentos tão difíceis, né? Mas é isso aí. Lembrando que o Master Mix ao ar todas as sextas-feiras ainda, a partir das 20 horas, em facebook.com/jrcarioca e simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca. Seguindo o Master Mix, segunda parte, vamos aquelas nossas queridas velhinhas. Logo após a nossa VHT com CNC Music Factory com Gonna Make Sweat. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Grande abraço é o Clécio Bezerra, pessoal lá da Praça Seca, meus vizinhos aqui. Meus vizinhos aqui de Praça Seca, Master Mix aqui de Oswaldo Cruz, diretamente do Rio de Janeiro. Grande abraço a todos. Segue a música. Live.
device to control the dice. I'm more precise. I make the mic sound nice. The music takes control. Your heart, your soul unfold. Your body is free and behold. Dance till you can't dance, till you can't dance no more. Get on the floor and get raw. Dip, come back, then upside down. Easy now. Let me see. Você está ouvindo Master Mix. Yeah.
Você está ouvindo Master Mix. Muito bem, fechando mais um super set no Master Mix, ao som de Enrage, I Don't You, clássico da House Music. Antes rolou também Shel Christopher, Don't Lose the Magic. Teve também Lee Metal com Charm, I Want Your Love. Rolou também Daniel Rush com Symphony, super remix de Steve Silk Hurley. Rolou também Capella, Everybody Listen To It. E abrindo com CNC Music Tech, Dona Mente Sweat, os vocais de Martha Wash. Super clássicos e novidades rolando aqui no Master Mix, tudo ao vivo com o seu DJ Júnior Carioca, direto do Rio de Janeiro. Ao vivo em facebook.com/JR Carioca.
e simultaneamente com o youtube.com/djjuniorcarioca. Grande abraço ao Júlio César Domingues, meu amigo André Freitas Mendes, pessoal lá de Praça Seca. Abração Ronaldo Gambode, Rosilene Jesus Sininho. Beijo para Ellen Pinto Carioca. Abração meu amigo Vanilson Ferreira, meu amigo Alex Cunha, lá do Espírito Santo. Abração meu amigo Leonardo Reis, Sérgio Oliveira, Léo Machado, Leandro Oliveira, meu amigo Marcelo, lá de JPA, Sandrine, grande abraço a todos, Beto Mix, rapaziada lá de Padre Miguel, e é isso. Lembrando que o Master Mix vai ao ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas, direto do Rio de Janeiro, aqui com o DJ Júnior Carioca, fazendo o melhor da dance music, clássicos da house music, músicas atuais, sweet pop, pop, pop rock, Master Mix trazendo de tudo pra vocês, ou quase tudo. Tudo aqui com o seu DJ Júnior Carioca, tá ok? Só acessar facebook.com/jrcarioca, você pode curtir a página do seu amigo aqui, e simultaneamente com o youtube.com/djjuniorcarioca, começando muito bem aí 2018, já com músicas novas, com grandes clássicos. Fazer um setzinho de pop, sweet pop. É só pro meu amigo André Freitas, ele que adora uma goiabada. Logo após a nossa VHT, vamos ao som de Madonna, Open Your Heart, Super Remix, que toca direto aqui no Master Mix. Logo após a nossa VHT. Welcome. Master Mix. For you live. Scared.
Você está ouvindo Master Mix. Oh,
We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Austin Meets. Você está ouvindo Master Mix. Yesterday can seem like such a long, long time ago.
Você está ouvindo Master Mix. Disaster, re-education for the infants.
Look at me.
Dance. Master Mix. Só as melhores. Vai fechando a terceira parte do Master Mix. Ao som Sass New Order. Regret. Rolou também Depeche Mode com Behind the Wheel. Teve também The Great Commander com Camouflage. Went Home com Heaven Knows. Teve também Information Site com Tank. Whitney Houston, I Wanna Dance Somebody, abrindo com Madonna, Opening Your Heart. Falou também The Woman League, Don't You Want Me. Super set aqui no Master Mix. Grande abraço pro pessoal que está curtindo o Master Mix, sempre ao vivaço para vocês aqui em facebook.com/jrcarioca e youtube.com/djjuniorcarioca. Grande abraço ao Jorge Alita, da onde chegou aí, meu amigo Andrei Brandão. Grande Ronaldo Gambode. Meu amigo André Freitas. Obrigado pela presença também de Jessica Brown. Thanks, Jessica. Seguindo o Master Mix. Master Mix. For you live. Lembrando que o Master Mix vai ao ar todas as terças-feiras a partir das 20 horas, diretamente aqui do Rio de Janeiro, com seu DJ Júnior Carioca, em facebook.com/jrcarioca e simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca, tudo ao vivaço, trazendo o melhor da dance, music, house, clássicos dos anos 80, 90, synth pop, pop rock. Tocando muita música boa aqui do Master Mix. Deixar um grande abraço aos meus amigos Andrei Brandão, Igor Assis, Sérgio Oliveira, Léo Machado, Grande Pareto e Luke, que estiveram aqui no último Master Mix de 2017. Foi muito engraçado, por sinal. Grande abraço ao meu amigo Vanilson Ferreira, Grande Wagner Cabral. Abração, Wagner Cabral. Betinho, Beto Araújo. Wagner Cabral também tá com a sua rádio web. Pode deixar o endereço aí, meu amigo. Que é tudo nosso. We play the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Master Mix. Seguindo o Master Mix, vou deixar aqui. Vamos para a última parte do Master Mix. Ao som de Stardust para vocês. Logo após a nossa VHT. Welcome. Mix for you live.
Você está ouvindo Master Mix. Just makes it hard to
Master Mix for you live. Você está ouvindo Master Mix. Você está ouvindo Master Mix. I don't know what to ask for. I was given.
the hit. And now, this week's number one. This week's number one hit. Muito bem, chegando ao fim, mais um Master Remix ao som do What's Up. Primeiro Master Remix de 2018. Deixar um grande abraço meu amigo Léo Machado e Sérgio Oliveira. Essa vai pro meu amigo Deditos. Grande abraço a Rosilene de Jesus, Sininho. Beijo, obrigado, querido. Mais um ano que se segue. Abração ao Gui Original DJ. Meu amigo Sérgio Oliveira. Meu amigo Jamin. Mudando a batida, né, seu podrido? Tá certo. Abração ao meu amigo André Freitas Mendes. Neidinha de Pelúcia, rainha do karaokê, lá de Itaquera, São Paulo. Beijo, Neidinha. Abraço lá ao Rick. Abração para a Sônia Oil de São Paulo. Chris Cal. O pessoal que acompanhou o Master Mix aí no chat, o pessoal está acompanhando pelo seu smartphone. Abração para meu amigo Marcelo Uber. Sacanagem, ele é taxista. Abração para o André Bob. Obrigado a todos pelo carinho. Terça-feira que vem, mais um Master Mix ao vivo aqui com o seu DJ, diretamente de facebook.com/jrcarioca e simultaneamente com youtube.com/djjuniorcarioca. Você pode curtir a página aí do seu amigo e pode pedir sua música também, bater um bom papo esse ano que se inicia, já com muita música boa. Que seja um ano maravilhoso para todos nós, seja bem melhor que 2017. Cultivando em novas amizades, realizações. Que seja um ano maravilhoso para todos nós, ok? Pessoal, beijo no coração e até a próxima terça-feira no Master Mix ao vivaço aqui com o seu DJ Júnior Carioca. Grande abraço! For you live.